Fala aí, galera, beleza? Seu Chocoso, continuando aqui mais um vidioso. Hoje tá tirando a nhaca do golfoso, do saposo. Tirando a nhaca. É, rapaz. Devagarzinho vai saindo, tá? Ou fica limpo ou fica limpo, não tem outra escolha. Não é não? Comigo o sistema é bruto, rústico e sistemático. Caralho, essa porta aqui tá suja pra caramba. Vou pegar a bucha ali. Vou enxugar essas portas primeiro. Depois eu dou grau aqui. O golfoso tá ficando zero. Saposo. Vou ter que aspirar o carro de novo, rapaz. Não sei que rolo que eu aprontei, não. Mas não fui muito esperto, não, pra falar a verdade. Aliás, esperto eu já não sou, né? E ainda começa, é igual o que eu falei no começo lá, igual goiano, né? Vai tomar banho lá primeiro os pés, depois o saco, ou a perereca, né? Dependendo. Depois que vai pensar na cabeça, por último. É que sujeira da cabeça cai tudo por água abaixo, no corpo. Pensou em entupir ele de som, arrancar esse banco traseiro aí, hein? Fazer uma sonzeira aí. Aí é só pra hobby mesmo, golfão. Aí tinha que ir mexendo aos poucos. Um projeto assim pra fazer por uns bons anos fazendo ele. Meter aquela rodeirona 19. Uma 18 talvez. Acho que uma 19 ficava mais massa, né? Pintava ele de tipo branco, branco gelo, metálico, né? Pérola, branco gelo, com teto preto. Dava aquela baixada assim para a roda ficar entrando um pouquinho só para dentro da lata, né? Muita gente não curte isso filme, eu já curto, então eu iria pôr isso filme. Ele tá com isso filme velho aqui, mas vou arrancar essa porra que ele tá tudo feio demais, tá tudo arrebentado, tudo cagado. E o golfão vai ficando ajeitado, rapaz. Aí vai mexendo, põe um sonzinho. Põe um, troca os bancos, bota aquele bancão de couro da Recaro, né? Um DVDzinho lá no painel. Esse é meu sonho fazer, né? Mas você vai fazer um trem desse num carro, num carro assim, tinha que ser um carro com menos milha, um carro mais inteiro, entendeu? Mais bem cuidado, que talvez não fosse salvage, para não perder tanto valor no mercado, porque carro salvage, apesar de ser barato,
você comprar barato, mas você também não vai conseguir muita coisa neles não. Entendeu? Eles não tem muito valor no mercado não. Por isso que eu comprei esse carro barato também. Que se ele não fosse salvage, esse carro vale nada não. Se ele fosse clean tire, ele valia uns 2.500, 3.000. Mas como é salvage, e é tanto que o anúncio dele antes, eu vou mostrar a plaquinha pra vocês, ele tá por 1.750 salvage, né? Mas o cara do meu sogro, ele não tem muita paciência pra ficar mexendo com vender carro, esse trem, né? E ele já tava querendo desfazer do carrinho. É tanto que ele foi até no ferro velho ali pra ver quanto que eles pagavam no carro. O ferro velho ofereceu, você vê tanto que não tem valor, o ferro velho ofereceu 127 dólares no carro, 129, uma coisa assim. Foi muito mais que isso não. Rodando, do jeito que tá aqui, do jeito que eu peguei aquele dia. Aí eu falando com ele, aí ele falou, passa esse carro aí, quanto você faz pra mim? Aí ele falou, você paga 500? Eu falei, pago. Só que ele me pegou assim, no mês que eu não tava esperando, que ele já fosse vender o carro, passar o carro, né? Aí eu falei pra ele, eu pagar eu pago, só não pago agora. Me dá até o fim do mês que eu vou quitar, que eu te pago os 500 dólares, né? Porque eu já tava com os compromissos feitos e esse negócio apareceu. E a questão, o negócio quando é bom pra você, seja no que for, é igual quando o cavalo passa arriado. É aquela oportunidade. Se der pra montar em cima, beleza. Não que eu quis falar assim, montar em cima do Sérgio, que é meu sogro, de forma nenhuma. Eu falo em cima do negócio, né? Pra não deixar o negócio perder. Se dá negócio, se a pessoa falar que a sua condição tá bom pra ele, que ele pode esperar até o final do mês, né? Eu sou um cara de compromisso. Entendeu? Até o fim do mês eu. É tanto que eu dei um cheque meu pra ele. Acho que pro dia 29 desse mês, né? Porque quando chegar dia 29, eu só falo pra ele: pode ir lá no banco lá e depositar o dinheiro do carro e morre a dívida. Tipo assim, eu não peguei o carro e não dei nada pra ele. Eu dei uma garantia, um cheque, nada, é uma garantia. E tem minha palavra de homem também, né? Porque se tem uma coisa que eu tenho reparado muito: o que tem chegado de gente aqui que não tem compromisso, entendeu? Gente malandro, até mesmo estelionatário, que eu já vi aqui de gente chegar aqui, fazer com esse consórcio de dinheiro, entrar em consórcio e depois sumir para outros estados quando recebe, 10 mil dólares, 12 mil dólares no consórcio, não é brincadeira. Muita gente malandra, minha musa de má fé. Entendeu? Vai lá, paga duas parcelinhas do consórcio, quando recebe a vez dele, pega o dinheiro e some no mundo, rapaz. Isso é uma falta de vergonha. Uma putaria. Bom. Agora eu vou passar o pretinho nas portas e tal, papapá, né? No painel. Vou passar um produto ali que eu nem sei se presta, na verdade eu comprei lá, mas vai ser a primeira vez que eu vou usar esse produto aqui, ó. Ok. Shake well, balance bem. Balance bem antes de usar. Spray as needed on the interior surface when wipe with soft towel. Tipo, você joga o spray onde você quiser, né, na superfície que você quer, e depois você passa um paninho desse aqui por cima. Isso pode ser usado direto no sol, com sol. Vamos fazer o teste então, né? Vou pegar outra toalhinha aqui pra gente poder fazer essa parada. Vou pegar essa toalhinha azul aqui. Bom, então vamos punhetar aqui, ó. É, mas já deu outro.